manda te dizer, descansa, porque eu prometi e eu também garanto. Aleluia, e eu vou fazer. Amém? Eu sei que o terreno onde você está pisando parece mais um campo minado. Luta para todo lado. Mas eu sou aquele que dou ordem aos meus anjos, ao teu respeito. Aleluia. Para andar, para atravessar essa situação, esse caminho. Aleluia. E não tropeçar. E não cair. Aleluia. Em nenhuma armadilha. Eita Deus, que foi colocada, que tem no meio do caminho. O Senhor diz, descansa, porque sou eu contigo. Não é você que está pegando nas minhas mãos, sou eu que estou pegando nas tuas. Amém? É sobre a minha direção que você vai ter vitória. Aleluia! E ficar aflito não vai adiantar, não. Só lembra, Deus manda te dizer, lembra do que eu falei que ia fazer. Filha, eu jamais, filho, eu jamais iria dizer para você descansar se eu não tivesse trabalhando para te honrar. Aleluia, eu jamais ia dizer para você, aleluia, que tem vitória, que eu vou colocar, se eu não já tivesse com um plano preparado. Se eu não já tivesse a certeza de que essa vitória é tua. Deus me trouxe aqui, é sobre algo mesmo tremendo. A vitória é tua. Ele, aleluia, só me trouxe para ser boca dele na tua vida. Para te lembrar que dentro da situação, você não está sozinha, ele está com você. Aleluia. Deus está com você. Você está entendendo? Deus manda te dizer, a luta não é contra carne nem contra sangue. Amém? Você sabe quem é que está lutando. Mas o Senhor manda te dizer, quem vem ao teu encontro para lutar, eita Deus, também não é de carne e também não é de sangue, é o poderoso. Aleluia, a tua luta não é contra carne nem contra sangue. Amém? Mas aquele que, é contra principados e potestades, mas aquele também que vem para lutar por você, com você, também não é de carne nem de sangue. Eita Deus, é o Todo-Poderoso, é Deus. Aleluia. Aleluia, Deus está dizendo, como, né? Como dizer para um soldado descansar? Porque aquele que te garante essa vitória, aleluia, é quem está pelejando por você. Amém? É quem está lutando por você. A Bíblia diz que enquanto o Senhor, aleluia, que enquanto o Senhor disse para... Josué, tu vai pelejar. A Bíblia diz que enquanto Deus fazia Josué vencer a guerra, Moisés ficava com as mãos levantadas. Eita, Deus estava dizendo, sentadinho ali e com a mão levantada, e Deus pelejando, Deus manda te dizer, a peleja não é tua, a peleja é minha. E é por isso que eu estou mandando você descansar, porque a peleja é tão somente minha. Aleluia, esse negócio é tão somente meu. Eu tomei essa tua luta nas minhas mãos. Aleluia, e o Senhor falou, olha Josué, tu vai lutar, mas quem vai vencer sou eu. Luta, Josué, que eu venço por você. Josué batalhou, mas quem deu a vitória foi Deus. Deus está dizendo, a batalha aí já tá ganha. Meu Deus, a batalha aí já tá ganha. Prepara o grito da vitória. Prepara para receber a medalha. Aleluia. A medalha que Deus está te dando. A promoção que Deus está te dando. A providência que Deus está colocando. Aleluia sobre a tua vida. Amém? Se prepara para ver os inimigos sumindo do cenário. Amém? E Deus te honrando.
e Deus te honrando nesse lugar. Aleluia! Deixa eu te dizer uma coisa aqui. A Bíblia diz que nós devemos orar e o quê? Orar e amar os nossos inimigos. Amém? E não, e não colocar os nossos inimigos, aleluia, como amigos. A Bíblia diz que inimigos é aqueles, todos aqueles que se levantam contra nós. Todos aqueles que se opõem. Tudo aquilo que se opõe contra aquilo que Deus tem na tua vida, contra o que você é na presença de Deus, isso é considerado inimigo. Inimigo não é para odiar. Inimigo é para a gente vigiar sobre o que ele, sobre o que ele é e nunca esquecer o que ele pode fazer contra a gente. E a Bíblia diz também que, aliás, a Bíblia não, o dicionário diz que inimigo é opositor, aquele que se opõe contra você, aquele que não aceita o que você é, aquele que não aceita o que você tem. Aleluia. E não quer dizer que é porque é teu inimigo que tu tem que odiar, não. É teu inimigo que tu tem que amar, mas tu tem que vigiar. Aleluia. A luta aí. Aleluia. Deus está dizendo, escuta. Tem gente aí que vai mudar de lado. Eita, Deus é. Tem gente que agora está sendo teu opositor. Mas Deus vai fazer ele mudar de lado. Aleluia, vai fazer mudar de lado. É Deus na vida trabalhando, amém? Você sabe por que Deus fala isso? Porque ele sabe que aquele que está sendo contra, precisa que ele seja a favor, precisa de Deus fazer ele ser a favor. Deus sabe que a tua batalha, aleluia, é para ver Deus colocando aqueles que é contra, aqueles que não entende, aleluia, a favor. Tu precisa que Deus abra os olhos dos opositores, daqueles que se opõem, daqueles que não entende, daqueles que não tá aceitando. Aleluia, tu precisa que Deus abra os olhos dele. E Deus manda dizer, eu vou abrir. E eu abrindo, eles vão entender. Eles vão entender o propósito, eles vão aceitar o propósito, aleluia, e eles vão, eles vão ser a favor do propósito, aleluia. Deus está dizendo para você algo, amém? Tem coisa aí que foi separada, tem coisa aí que por causa, eu não estou dizendo separação de, quer dizer, separação, escuta, deixa eu te explicar a separação que o Espírito Santo está me dizendo. Separação quer dizer assim, você quer, mas fulano não quer. Aleluia. Deus colocou na tua vida. Deus colocou um propósito. Mas tem gente que é contra. E por causa disso, virou opositor. Mas Deus manda te dizer, eu vou fazer ele também querer. Eu vou fazer os tais também aceitarem. Eu vou fazer gente aí. Eu vou fazer pessoas, eu vou fazer gente entender que sou eu nesse negócio. Eu vou abrir a visão. E você vai ver que Deus é grande. Teu nome vai ser exaltado na terra por causa desse negócio. O teu nome vai ser exaltado na terra, viu? Aleluia! Dentro desse negócio. Aleluia! A Bíblia diz que uma hora, amém? Até os inimigos de Davi, sabe? Teve momentos que até os inimigos de Davi começaram a entender o que Deus tinha com Davi. Eita, Deus. E se posicionaram do lado de Davi. Porque eles viram que é algo de diferente. Que o Deus de Davi era Deus grande. Que Deus era com Davi. Você está entendendo? Deus te manda te dizer. Vai ter gente aí que vai mudar de ou.